Bom dia a todos. Dá início à nossa 20ª reunião pública ordinária da diretoria. Temos o coro completo de 5 diretores. Temos para aprovação a ata da 19ª reunião pública ordinária. Indago dos diretores se tem alguma observação. Não tendo, considero aprovada a ata da reunião da 19ª reunião pública ordinária da diretoria. E solicito o secretário que anuncie a sequência que vamos deliberar os itens da pauta. Então, bom dia a todos. Inicialmente informo que os itens 17, 18 e 34 foram retirados de pauta. Informo também a ordem aprovada pelo diretor-geral de preferência, que são os itens 1, 2, 15, 19 e 20. Informo também que os itens 19 e 25 estão sendo destacados do bloco de julgamento. Então, passo a chamar o conjunto dos itens que seria de 19 a 43, exceto o item 19 e 25, tendo em vista que todos esses itens serão deliberados em bloco, conforme dispõe o artigo 12 da norma organizacional número 18. Informo que a decisão com o inteiro teor do relatório, a fundamentação, bem como a minuta do ato administrativo, estão disponíveis em nosso sítio eletrônico desde a última sexta-feira, o dia 3 de junho de 2016. Bem, primeiro indago se tem interesse, destaque de mais algum item do bloco. Não havendo, submeto à votação os itens do bloco, compreendido do... Na verdade, é do item 19... do item 21 a 43, exceto o item 25, que foi destacado, e o 34, que foi retirado de pauta. Então, exceto dos itens 21 a 43, exceto o 34 e o 25. Em votação, portanto, o bloco. Eu voto pela aprovação dos itens remanescentes do bloco. Eu também voto pela aprovação dos itens remanescentes do bloco. Também voto pela aprovação dos itens remanescentes do bloco. Também voto pela aprovação dos itens remanescentes do bloco. E eu também registro meu voto de aprovar o bloco com exceção dos destaques. Desculpa, doutor André, eu atropelei o seu voto. Ok, então, aprovado o bloco por unanimidade, próximo item. Então, item de número 1, processo 48.500.6275.2014.56. Requerimento administrativo interposto pela Companhia Energética de Roraima com vistas à resolução do contrato de comercialização de energia no